Russo! Pessoas que leem, ouvem ou assistem a conteúdos de falsos iarenses devem ser denunciadas a PTP. Filosofias danosas só se espalham... Olha ali o oficial responsável. Vai, garota! Mr.
Esteja atento às críticas políticas e à retórica anti-Indara. Seu presidente eleito, Antônio Castillo, volta aqui! Está trabalhando para salvar. Ninguém me segura agora! Me pinga! O lugar é aqui. Fiquei sabendo que pediu o turno da noite. Aqui, garota! Tá bom. Estas são palavras sábias de nosso valiente presidente.
Tudo beleza aqui, Aceri. Você não é daqui. E aí? Tá bom. Onde você achou esse gato aí? Tudo beleza aqui, E aí? Todo esperrado? Cambio. Outro recruta novo. Oi. Por acá todo bien. Esse jeito aí de se vestir é intencional? Um pouco duro e um monte de merda que eu não reconheço. Você confia nisso? Ô, Juan, confia. Uma das receitas especiais dele. Você já botou a mão em um dos supremos dele? Todo esperrado. Exclusivos caseiros. Cambio. Beleza. Amarrar uma máquina mortífera de urânio empobrecido nas costas? Me pinga. É, o Rojas bota muita fé naquele cara. Talvez até demais, na minha opinião. Você notou que o Juan nunca usa plantar? Sua pantera é muito linda. Coisa de fião solidário. Olá. A gente coloca explosivos aqui, aqui e aqui. O discurso começa, eles explodem. A gente cria um círculo de fogo mais quente que o cu do diabo em volta daquele hotel. E pra quê? As tropas do castilho não conseguem sair e os reforços não conseguem entrar. Com o Dani bem no meio. E daí o quê? Dani mata el presidente. É a coisa mais linda. Aí, Dani. Dani! Olha só esse supremo! Você quer que eu mate Anton Castilho, hoje? O Anton vai fazer o discurso anual do Dia da Independência no Hotel Paraíso, ao vivo. O Juan tem a localização exata da equipe de segurança dele. É uma oportunidade única! A gente vai cortar a cabeça da cobra e fazer um par de botas com a pele. Merda. E você concorda? Matar um ditador que envenenou a nossa terra e escravizou o nosso povo? Tô pensando no assunto. O que você acha? Nunca matei um presidente antes. Isso é um assassinato, Dani! Isso é droga pra gente! Bom, preciso de um. E você precisa disso. Você ainda vai virar uma lenda da guerrilha! Eu te digo! Quanta animação. Ele tá certo. Mata o Castilho e a liberdade vai ficar mais forte. E depois disso, quem sabe? Quem sabe? Vai lá matar aquele come merda. Viva a libertar. Ô, Lusso! Clara, estão lá há horas. Não gosto muito disso. Dani, você precisa plantar os explosivos nos pontos de controle. Vai nos geradores e eles explodem bonito. Ok, ok. E como faço para acionar eles? Não aciona. A Clara e eu temos guerrilheiros plantando bombas em toda a Esperança. Vai ser uma sinfonia de explosões. Você na tuba e eu rejando. Vamos, Dani! Me pinga. Essas metáforas me dão um nó na cabeça. Pesada. Vai, Alonso! Vai! Alonso!
mole, mole. Os terroristas da Libertade, Clara Garcia. Ela finge ser uma de vocês. Isso é falso. Clara Garcia vive uma mentira. Além de receber dinheiro de espiões yankees, ela nasceu num berço de ouro. Ela é da elite. Uma suposta jornalista com formação universitária de uma família rica. Clara Garcia nunca sofreu. Um Yarani erra e sangue debaixo das unhas. Um Yaranista sabe como é passar a libertar e sentir fome. Clara Garcia. Fortalecendo a economia de Yara e ajudando o mundo. Junte-se a essa causa. Vem aqui, Olusso! Não tem amor no coração.